Obrigada. Você já tinha vindo aqui? Já uma vez. Já? Quem te trouxe aqui? Então, Barbizinha, eu preciso te contar uma coisa. Ah. Esse lago é o Lago Proibido. Ah. Eu tenho uma segunda personalidade. E quando essa segunda personalidade ela aflora, eu me transformo. Tá. E eu viro um urso feroz. E o que E esse esse urso lago, faz? ele come. E esse lago, ele desperta muita. Então já vamos sair daqui, né? Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Vamos para outro lago, vamos para outro lado. Vamos para outro lugar, né? Sim. É É, melhor, não né? queria te contar isso no primeiro encontro, mas como você me levou ali, né? Mas é só aquele? De repente, se você chamar ele também, ele aparece. Não. Tá vendo se é Se só você aquele lago falar ali? ursão, ele aparece. Não. Não tô chamando nada. Sim. Só não pode chamar. Se você falar ursão 3 vezes, aí já era. Não, fuja. Era só aquele? Esse aqui? Sim, mano. É só aquele lá, meu Ah, amorzinho. não. Só Tá tudo aquele bem, lá. então. Você falando, ele rugindo. Olha, esse é bonitinho também. Nossa, esse é lindo. Caraca. Dá até pra molhar os pés. Sim. Os pés, o corpo, a mão, tudo. Eita. Esse aqui é aquele lago que você falou. Na pegada do mar, né? Nadar pelado, ninguém vai ver. Você viu? Isso foi uma indireta, ô Barbizinha? Aqui é bem reservado, né? Isso foi uma indireta? Isso foi uma indireta? Você já beijou com o pé na Talvez. água? Você já beijou com o pé na água? Não. Antes, deixa eu te fazer uma pergunta. Eita. Aquele urso que fica naquele lago lá, ele come o quê? Ele come o que tiver na frente dele. Ah, é? Aham. Entendi. Não, só pra saber, né? É Uhum. bom pra eu Passa nada e poder. nem pode. É bom pra eu poder me controlar, né? Já ficar. Ficar a vida, né? Quer Ah, saber Adriano, obrigado pelo follow. se ele por algum acaso poderia te comer? Tá louco? Tenho medo. Tá. Tenho Não é medo de porque urso. Ele é muito bravo? ele é bravo, mas ele é carinhoso. Ele é carinhoso? Sim. Entendi. Não, deixa pra eu conhecer ele Um uma dia outra hora. você vai conhecer ele, meu Nossa, barbizinha. tô molhando meu tênis, calma aí. Um dia você vai conhecer ele. Oh. Vocês estão curtindo, chat? Nossa, tá muito escuro, né? Vocês estão curtindo? Nossa. Pode voltar o que você tava falando de molhar os pés aqui. É que eu ia te perguntar se você já beijou com o pé na água. Na água? Não, nunca beijei, não. Quer beijar? Deixa eu ver. Lavou sua boca hoje? Ou Não. você tá com a boca suja do milho ainda? Não, do milho não. Faz tempo que eu não como. Mas você lavou? Aham. Tudo bem, então. Eu te dou um beijo. Uhum. Eita. Aqui do seu lado. Nossa, E Barbizinha, quanto beijo tempo que eu bom, esperei. nossa. Meu Quanto tempo que eu Deus. esperei por isso, Barbizinha? Quanto tempo? Nossa, que beijo gostoso. Caraca, que beijo gostoso. Nossa, não esperava que Nossa. fosse ser tão bom assim, viu? Se você soubesse que ia ser tão bom, você tinha beijado antes. Nossa, eu acho que ia mesmo, tá? Achei muito bom o Caraca. seu beijo. Nossa, eu que achei. Eu que achei muito bom, ó, Barbizinho seu. Eu devo estar roxa. Nossa, que beijo é esse? Acho que eu Acho que vou. eu vou sonhar com ele. Nossa, você leu os meus pensamentos? Por quê? Eu ia falar isso. Acho que eu vou sonhar com o seu Olha, beijo. a química bateu.
Sim. Nossa. Você pode me dar um outro beijo? Claro, claro. Até dois. Nossa, muito bom. Você beija muito bem, Caramba. ô Todinho. Você gostou, Barbizinho? Sim. Achei que estava sugando meus beiços todo. Não, não. Tô até sem meus beiços aqui. Foi eu que criei esse tipo de beijo. É? Sim. Nossa, E a é moto de até olho caiu. aberto Achei que a ainda. moto assustou. Eu gosto de ver o que a pessoa tá fazendo. Aí eu beijo de olho aberto. Você vai ver, eu vou chegar igual tá mania. Beijo de olho aberto. Seu lindo com meu olho. Vou Achei que chegar tava fechado o plantando o pé seu olho. naquela porra. Não tava fechado? Não tava, não. Ah, então você tava olhando de perto, meio aberto e meio fechado? Sim. Então você me viu com o olho aberto? Sim. Nossa. Parece que dá Eu mais não vi, tesão com o Caleri. olho Não, aberto. não dá pra falar isso. É, então. Nossa, tá até ficando muito quente aqui esse Eu lago. tô sentindo um pouco de calor também. Essa água tá Nossa. esquentando, né? Será que isso daqui é a água vulcânica que esquenta? Parece, né? Olha essas pedras aqui. Caraca. Nossa. Aspiradorzinho. Nossa, tadinho. Sério, eu estou Tô assim, até meio com surpresa. vergonha agora. Por quê? Não fica com É que eu vergonha, sou não. meio vergonhado. Por que você tá surpresa? Eu não esperava que fosse ser bom assim. Sério? Sim. Caraca. Fico feliz, ô Barbizinha. Fico feliz. Ô, Realty, muito obrigada pelo follow. Peguei até um pouco do seu gloss aqui, ó. Você gostou do gostinho de morango? É meio artificial que é do barato, mas é bom. Você lembrou, né, que era do barato? Deu pra perceber na hora que você beijou, né? É, um pouquinho, mas tá tudo bem, ô Barbizinha. Tá tranquilo. Não foi por isso que deixou de ser ruim, não. Porque tava muito bom o beijo. Pode deixar que da próxima vez eu venho com caro. Eu vou te dar um da Dior. Da Dior é bom, né? Já tive um. Eu ganhei, mas acabou. Entendeu, Barbizinha? Deixa comigo que eu te banco. É, porque hoje quem bancou foi eu, né? O Como próximo você assim? vai me Como assim, bancar? Barbizinha? Como assim? Ué. Paguei gasolina. Paguei lanche. Próximo você vai me bancar? Claro, claro, é Eu quero óbvio que eu vou só te ver, tá bancar. bom? Porque assim, Pode deixar. você me chamou para passear, para dar o rolê e tal, e eu não ganhei nada, pô. Na verdade, Ué, ganhei, né? como Seu não? beijo, né? Ah, tá. Nem o lanche, pô. Tu bancou até a gasolina da sua moto, tu pediu para eu colocar. Você precisa ficar jogando na cara assim, ou... Não, pô. Eu falei isso, do próximo rolê você vai me bancar. E o rolê de hoje foi eu, né? É claro que eu vou te bancar, é claro. Não, então tá Deixa bom. comigo, Mas tá deixa comigo, tranquilo, pô. Barbizinha. Fica tranquilo que de pouquinho em pouquinho não falta nada, pô. Se precisar, eu banco de novo. Fica tranquilo. Eita, nossa. Vou botar Vou colocar o meu tênis aqui.